Cadê o papai? Jeff. Haha. Cadê a mamãe? Isso. Jeff, agora. Cadê o baiano? Eu quero o baiano aqui e agora. Cadê o baiano? Essa cidade precisa de um herói. Conheça as expressões Arregal, Gizugal, Torogal, Cuzogal e a mais importante, Auaugal. 2001, 2020. Na faculdade, Emma Watson não conseguia responder uma pergunta sem ser interrompida por alguém dizendo: 10 pontos para Grifinória! Fato caranguejístico 4. Caranguejos não se alimentam de limões, mas isso não impede eles de comer limões. Câmera do XS Max, S10 Plus, P30 Pro. A de Aline, G de Gabriela, P de Paula. Eu jogando jogo mobile. Anúncios. Desliga a internet. O jogo é online. O McDonald's está servindo uma tigela de queijo cheddar, derretido para todas as suas necessidades. Estadunidenses. É perfeito! Novo nome de jogador. Indisponível. Infelizmente, esse nome está indisponível. Sim. Diretor falou que é por causa do impacto no público. Por que tá aí em cima? Tem goiaba aí? Tem não, já procurei. Robô russo aprende a segurar uma espingarda. Outros países. Esses russos estão tramando algo. Rosas são vermelhas, violetas são azuis. Bebê Yoda louco de cocaína fazendo drift no seu Chevrolet Cruze. Yeah! Arrumei um trabalho. Parabéns. Onde você arrumou? Numa sorveteria. Faz o que lá? Cimento. Eu faço cimento de vários sabores. Ignorante. Desse dia em diante, minha vida mudou bruscamente, quando a planta de tomate que eu cuidava se transformou em uma menina. Biologia. Humor em 2016. Eis que, 10/10, humor agora. Nicolau Antônio. Encontrei isso no seu quarto. Quando chegar em casa, teremos uma conversa séria. Coloque um deles na água. O que é isso? Um rinoceronte. Jamais te esquecerei, Lapras. Quem é esse Pokémon? Novo Pokémon para sua Pokédex Ash. Esse é o Lapras. Abelha gordinha, velho. Abelha. Janela do Barai. Eu vendo minha mãe dar tchau 5 vezes pra mulher e continuar conversando. Cápsula de dormir alemã futurista apara sem tetos durante o inverno. Engenheiros alemães. Entrem, entrem! Sogra, quem que tem que limpar a criança quando faz cocô? O pai ou a mãe? Sempre a mãe. Então vem aqui porque sua filha chegou bêbada. Tá toda cagada. Primeira vitória da noite. Eu. Internet caindo do nada. A letra cursiva russa parece muito com a letra de médicos. Esses médicos e russos estão tramando algo. É o Titã Martelo de Guerra! Moço, tem Coca-Cola? Lata? Au, au! É... Sua wife. De frente. De lado. Tem quantos anos? 41 e você? 41, tá doido? Tchau! 14, digitei errado. Assim de boa, então. O que tá fazendo? Comendo tijolo e você? Ah, você é retardado, né? Miojo. Foi o corretor. Maldito corretor. Goku, em uma luta é fundamental esperar seu inimigo se transformar. Eren. Ataca aí. 1 milhão no GTA V modo história. Ora bolas, estou milionário. 1 milhão no GTA Online. Internet ruim. Eu encarando o roteador depois de dar 2 socão nele. Ô, Veiote, tu não conhece o Benjamin? Como assim, Benjamin?
Beija minha rola. Ora, essa juventude não respeita mais o idoso. Jake, o que eu te disse? Eu disse pra cozinhar antes de jogar. Mas eu tô cozinhando. Viu? Console do KFC. Obama. Parabéns, Joey. Vamos comemorar com 12 anos. Biden. Menino ou menina? Obama. Whisky, Joey. Whisky. Eu gastei tanto nesse PC. Por que raios esse loading tá demorando tanto? Pressione espaço pra continuar. Não abra a porta. Se um homem bater na sua porta às meia-noite, não abra. Meu irmão chegando do rolê vendo que eu não quero abrir a porta pra ele. Ninguém. Ah, personagem de Kakegurui, quando ganha uma aposta. Ora bolas. Eu sou muito rápido. Aqui vou eu. Cara, eu espero que ninguém entre na minha bunda em uma alta velocidade. Spoosh! Oh! Explorando em outros jogos. Uhul! Achei um item lendário! Explorando em Dark Souls. Merda, achei um boss. O cara que caga na escola. Cara que caga em banheiro químico de carnaval. O cara que caga na casa da outra pessoa. Famosos gods. Como ele se autodenomina Batman, se ele não é meio morcego? Ele é só um cara que se veste como um morcego. Isso é apropriação animal. É, chefia. Aí pensou bem, hein? Moleque é esperto mesmo. Goku versus árvore. Força. Mais de 8 mil. Velocidade. Luz. Existe. Não. Força. Zero. Velocidade. Zero. Existe. Sim. Goku. Derrota. Árvore. Vitória. Um salve pro Igor Lima, um salve pro Spooky Games, um salve pro Apenas um Louco na Internet, um salve pro João Rebaixado, um salve pro Papa Léguas da Sinceridade, OMCF, um salve pro Sr. Lucas, um salve pro Gundo II, um salve pro Enzo e João, um salve pra Wanda Lima, um salve pro André Eduardo, um salve pro Alguém BR, um salve pro Eu Não Sei O Que Eu Tô Fazendo Aqui, um salve pro Zeus da 21, um salve pra Sakura Poca, e um salve pra Hello Polly.